Pessoal, tô andando aqui com o cachorro aqui, ó. Esse otário. Lá vai na frente, não espera nem pra pessoa. Só quer ir na frente. Ei, Dingo. Ei, rapaz. Ah, vê que eu tô longe, ele vem. Vem demais. Já vai ficar lá, não tá nem aí pra mim. Olha o tempo de chuva, tá chovendo e agora? Bora, negão, chega, negão! Eita, começou a chover, ó. Bora! Tá mijando essa porra ali, ó. Ei! Chega! Bora! Lá vem ele. Bora, pegou chuva! Olha como tá o tempo, pessoal. Olha! E bora? Cadê a corrente dele? Tá aqui. Chega, nego. Pegou a chuva. Espera. Botava a corrente. Ó. Eita, e agora nós vamos pra onde agora? Vixe, vamos correr, negão, bora? Bora! Bora, bora! Bora, bora! É, o cachorro não teve sorte hoje. Esse cachorro é um bosta mesmo. Eita, olha como o céu tá bonito. A coruja ficou com raiva de mim, ó. Cadê? Ó lá. Ficou com raiva de mim esse fresco. Ó, pessoal. Duas corujas aqui, ó. Até um lá, no cantinho aqui, ó. Ó. Vou chegar perto. Ó. Tá bravo. Vai voar em cima de mim. Voa. Mais fácil ele voar pra lá. Ó lá. Olha o tempo de chuva, ainda vou pegar a chuva ainda daqui pra casa. Uma vez, pessoal, vou ver se eu chego mais perto dele. Pra mostrar a vocês. Bem devagarzinho. Ah, cagou o bicho. Não sei se vocês viram aí, ó. Ah. Pessoal, quando chega a 70 mil likes, você fazendo uma conta no seu celular e curtindo meus vídeos, aí eu vou entrar lá naquele buraco lá, olha. Deixa eu focar aqui. Olha lá, chega a 70 mil likes, abre muita conta no seu celular pra curtir meu vídeo. Valeu!